Vamos lá, mistério. Mistério, um tema do Olivar Barreto. Essa história de um tema, um tema instrumental. Um tema instrumental, Olivar? Que história é essa? Como é isso? Cara. Pois é. Mas é comum isso na tua, na tua linha? Uns dois ou três temas assim, mas realmente é por isso que é mistério aqui. Eu coloquei mistério. Ah, é por conta disso, é porque surgiu o instrumental na cabeça. Não, na verdade é, porque surgiu o instrumental e surgiu num tempo assim, que é mais complicado até, né? Que é um tempo 7x8, né? Mas. Sim, são coisas da música, né? Na verdade, eu ia lembrando de algumas melodias e depois ia descartando, ia esquecendo. Às vezes lembrava na rua e tal. E essa eu resolvi guardar, e mais umas duas.